garagem. Essa F100 aqui, para quem não sabe, quem acompanha lá no Instagram, já faz tempo que eu tô para gravar com ela. Só que o cabeça, meu amigo, que é o ex-dono dela, ele era um cara muito atarefado, mano. E ele mora um pouco longe de casa. Aí, puta, nunca dava certo de gravar. Aí, esse tempo atrás, semana passada, ele me mandou uma mensagem, falou que tinha vendido a F100. Só que ele foi muito firmeza e avisou o atual dono que eu tava muito afim de gravar com ela. Aí ele me passou o contato do Bruno, que foi quem comprou a F100. E eu entrei em contato com o Bruno. O Bruno logo já me respondeu e me recebeu aqui pra gente gravar. Era um carro que faz muito tempo que eu queria mostrar pra vocês, porque é um carro muito louco. E nunca dava certo de gravar. Uma vez eu fui gravar com ela, a gente combinou de gravar. Aí falei, cabeça, tô saindo de casa. Ele falou, puta, mano, furou o pneu, vai ter que ficar pra outro dia. E por fim, acabou que não deu certo de eu gravar com cabeça. Pra quem é inscrito há mais tempo no canal, vai lembrar da C10 branca, que é um carro também que era do cabeça. Aí ele vendeu a C10 e pegou essa F100. E eu tô acompanhando ele desde que ele começou a montar. Agora eu vou mostrar uns detalhes aqui pra quem não sabe. A F100, ela não... vou chamar o Bruno. Bruno, chega aí. Ó, o Bruno aí, a dona, ó. Como você trampa com suspensão, você é melhor pra explicar pra galera aí, né? A F100, diferente da C10, ela não baixa no chassi dela, o chassi original dela. Exato. A F100 você precisa arrumar um chassi de Landau. Então já é um puta de um diferencial foda pra quem quer fazer esse trampo, pra quem quer andar assim. Você já tem, a primeira coisa que você tem que fazer é correr atrás de um chassi de Landau, que, como vocês devem imaginar, é difícil de achar e quando acha é caro. E o Bruno já pegou ela assim, como eu expliquei pra vocês, o cabeça fez todo o trampo e aí ele já repassou assim. E o Bruno também, na hora que viu, não perdeu tempo, já comprou, né, Bruno? Com certeza. Daí? Porque é o trampo que nem tava falando, pra andar nessa altura é só com chassi de Landau. Então o chassi é original. Uhum. Mola, amortecedor, é tudo original. Então você tem todo o conforto que tem no Landau, só faz a adaptação da carroceria pro chassi. É um trabalho foda. E no caso, né, o ex-dono, cabeça, ele fez tudo na garagem de casa. É verdade. É uma estrutura que eu tenho, eu não pego um trampo desse pra fazer. Então o cara fez o trampo na garagem de casa. O cabeça é um cara muito caprichoso, né? Que nem eu falei pra vocês, a C10, que aliás tem vídeo aqui no canal, pra quem quiser ver, ele fazia tudo o trampo na casa dele. E o Bruno, o cara trampa com suspensão, ele comprou o carro, ele viu que o carro é muito gostoso de andar e não tem problema algum. Eu acho que ele já andou mais que o cabeça, mano. Todo tempo que o cabeça teve a F100, ele já andou mais, que o bagulho é muito gostoso. Eu mesmo já dirigi ela, logo depois que ele baixou, eu já dirigi ela. Tanto que quando eu dirigi ela, ele ainda estava terminando a caçamba, que ele não tinha nem colocado ainda as madeiras, tava tudo exposto, o tanque, tava à mostra ali. Eu não tinha nem terminado ainda. É um carro, mano, muito louco. Eu particularmente gosto mais da F100 do que de C10. Porque eu acho que é mais diferente, é mais difícil de achar, é mais difícil de deixar ela assim. E o Bruno tava me contando que ele quer andar com ela assim, ele não vai fazer nada na funilaria dela. Só os podrinhos que tem aqui, né, Bruno, isso, na canaleta. Pra não, mas não é porque tá podre, é pra evitar que espalhe pela carroceria, né. Mas é da hora andar assim, mano. Onde vai parece que tá cagado, todo mundo olha, é muito louco. Puta, nossa, cara do céu. Eu sou louco pra uma dessa, mano. Eu vim aqui no Bruno no horário comercial dele, atrapalhar ele um pouquinho aí. Depois eu vou combinar com ele pra fazer o vídeo com ela andando num lugar da hora. Tô gravando com o celular também pra fazer com câmera, depois certinho, tudo bem, do jeito que vocês estão ligados aí, né? Pegar num domingão à tarde e fazer com calma, fazer várias cenas dela andando. Aí vocês vão ver como que todo mundo olha, parar com ela no posto, fazer umas fotos externas aqui da loja. É isso aí, quer falar alguma coisa, Bruno? Não, só pra... que era um sonho meu de moleque mesmo, né? Nunca tive carro antigo, sempre carro novo. Tanto que a minha área aqui, a gente mexe suspensão, mas mais com carro moderno, né? E, puta, o carro é maravilhoso mesmo. Até, não sei como o cabeça me mostrou pra todo mundo essa obra de arte que ele fez. O cabeça é foda, cara. Eu tava conversando com o Bruno aqui, ele não saía com o carro, mano. Pouquíssima gente tem conhecimento desse carro.
E eu nem vi ele anunciar, pra falar a verdade, mano. A hora que ele me mandou mensagem falando que tinha vendido, eu falei, puta, mano, eu queria gravar o bagulho. Daí sorte que ele até comentou, eu nem sabia. Ele falou com o Bruno direto antes de falar comigo, que eu tava muito querendo gravar o vídeo dela já faz tempo, mas nunca dava certo. Aí ele vendeu e sorte que ele vendeu pra um cara que é firmeza também. E aí deu certo de fazer o vídeo agora. Sim, exatamente. Tá, tanto que nem eu mexo com suspensão, eu poderia muito ficar falando que foi a gente que fez, e não foi, o cara. Uhum. O cara foi zica mesmo, de fazer na garagem de casa, um trampo desse não é fácil, cara. É, eu já tinha pesquisado tudo, que por mais a estrutura que eu tenho, a gente não mexe com esse tipo de trabalho. E é complicado, é trabalhoso, não é barato, mas a resposta, o final dela, o conforto, o chamado a atenção dela, corresponde a tudo, cara. É maravilhoso. O carro não tem o que falar mesmo. É, depois eu vou pedir pro Cabeça se ele tem umas fotos de quando ele tava fazendo ela pra vocês verem mais detalhada, como que tava essa parte aqui sem as madeiras, a parte do interior, que eu não sei se ele fez alguma coisa, não lembro se ele fez alguguma coisa, se ele já pegou assim. Eu sei que acho que ele fez os pinstripe lá na parte do câmbio, ele fez. E o resto não me lembro se ele fez alguma coisa. Eu lembro dela quando ela não tinha as faixinhas aqui também. Era bem... Eu vi o carro desde que ele comprou, eu fiquei acompanhando ele fazer. Por isso que eu também fiquei com muita vontade de gravar. Porque além do diferencial de ser uma F100 baixa, eu pude ver ela desde o começo, quando ele comprou. Que ano que ela é mesmo, Bruno? Ela é 7677. 7677. E motor tá o... Original 4 cilindros. Uhum. Né, que ela é 4 marchas. Tá. Isso aí, fechou.